Oi, estou aqui com a Sani Calapalo, diretamente do Xingu e, na verdade, de Imbu, de São Paulo, liderança indígena e facebookeira. É uma grande maluquice isso, né? Porque você, com que idade você viu um computador pela primeira vez? Você saiu da aldeia aos 12 anos de idade, sem saber português. Foi morar primeiro em São Carlos, São para ser Carlos. tratado de uma doença. Sim. Morou no Rio, mora em São Paulo. Sim. O computador apareceu na sua vida com que idade? Nossa, bem tarde, na verdade. Deixa eu lembrar. 2009. Aprendeu rapidinho? Rápido. Me familiarizei. Tanto eu sou de área de mídias digitais, né? Tanto é que esse curso que eu fiz, tudo voltado à mídia digital. Você é especialista em E mídias sim, digitais? eu fecho essas coisas de monitoramento, rastreio. Como é que é? Não, essas coisas. Você é uma É hacker? tipo isso, mas não é bem nessa área, porque Ah. é mais para a área de proteção, segurança. Como é que você utiliza as redes sociais, de uma forma política? Então, em 2011, estava tendo a luta do Belo Monte, né? Sim. E aí eu abracei a causa, assim. Que Porque é na minha começou em região, né? 90, são os anos 90 É, isso. começou muito. Aí em 2011, eu criei um movimento chamado Movimento Indígena Sem Ação, MIA. Aí a mobilização toda começou pela internet. Pelo Facebook. Pelo Facebook, pelo YouTube, Twitter. Em 2011. Se a gente não tivesse, se eu não usasse para isso, para a luta, eu acho que hoje em dia as pessoas não conheceria tanta causa indígena. Foi primeiras pessoas que divulgou a luta indígena pelas redes sociais, e foi nosso movimento. E quando a gente começou esse movimento, lutamos contra a usina do Belo Monte e tudo, e depois a gente começou o trabalho de conscientização. Vamos conscientizar as pessoas não indígenas, porque a gente recebe muitos comentários como: o índio não faz nada mesmo, não é improdutivo. Escrevem isso para você? Sim, escreve muito. Eu tenho muitos ataques, assim, nos comentários, pela mensagem. Já estou acostumada até. Eu também. Então, nem ligo Ataque. mais. Eu olho Você assim. bloqueia ou não? Não bloqueio, eu deixo lá mesmo. Se você olhar lá, tá cheio de haters lá, me lascando mesmo. Mas eu olho, deixa lá, entendeu? Exatamente para ver outras pessoas que visitar a minha rede social e para ver a maneira como a pessoa se não indígena se refere ao índio. Você não contesta, você nem fala para E eles. respondo no comentário. Você responde. Respondo e faço um vídeo respondendo. Mas olha que recentemente eu não tenho muito feito vídeo, porque eu tive o celular roubado, porque eu faço vídeo. Onde roubaram o celular? Nossa, na verdade, Na segunda, rua? terceira vez que me rouba o celular. Contando tudo já, tá? E que é a melhor. Uma vez publiquei o vídeo de um deputado falando de terras indígenas. Aí teve faro, os seguidores dele me xingando mesmo, me esculachando. Isso foi em 2014. Em 2014. Nossa, foi uma polêmica também. Mas você deixa, você não bloqueia, você nem Não apaga. bloqueio, não. Eu deixo lá, exatamente para as Tá. pessoas verem o nível Baixo das da pessoas indígenas. ignorância. Aí o que acontece? Essa coisa, o índio não produz, tem muita terra para o índio e tudo. Olha, mas tudo isso daqui, esse Brasil todo, antes era verde, tudo Sim, verde. sim. Vamos supor que tire tudo índio, tudo ao fer, a tira os Acaba o índios das suas verde. aldeias, acaba tudo. E Acaba o aí? verde. Acaba o verde, como é que a gente fica? O Aquecimento índio, na global. verdade, ele A protege a gente floresta. protege, a gente trata como se for como a nossa mãe, né? A gente Sim. tem uma. Na verdade, Temos essa conexão, temos o dever de proteger e cuidar da a reserva natureza. indígena ela é importante, não é só para o índio, é para a Para ecologia, qualquer ser para o humano e para a país, ecologia. claro. E para todo mundo. Protege o rio. Protege o rio. Claro. Aí, Os animais, os animais. tudo. A gente pensa no contexto todo. Não é só dinheiro. Ok. Então, o Facebook que você usa basicamente é para mostrar esta a importância que tem A de se visão de uma preservar. indígena, uma índia falando do que vê aqui. E disso tudo. Não um branco falando em nome do índio, Tá. coisas que tem muito aí, o branco fala. Mas é uma índia olhando
essa coisa toda e falando e também mostrando a sua cultura. É mais ou menos assim. Agora, o Facebook, que eu chamo de Facebook, ele bloqueou o teu perfil porque você colocou umas fotos das crianças nuas, sim, que é como vocês, sim, índios estão na aldeia, brincando. Sim. Como é que você reagiu com essa censura de um idiota que não percebe que você está mostrando uma nudez? Eu tive dois perfis bloqueados. Eu comecei uma campanha também chamada Orgulho Indígena. Tá. Campanha do Orgulho Indígena, exatamente para, vamos dizer assim, tirar o indígena do armário, vamos dizer assim, para o indígena se orgulhar de quem ele é. Sim. Entendeu? Essa campanha foi muito forte, essa campanha no Brasil. Aí até então, os indígenas começaram a usar suas fotos, trajado, com traje indígena, nos perfis nas redes sociais. Porque a gente, nosso grupo, foi primeiro a colocar isso. Entendi. Eu mesma tirava a minha foto na aldeia e colocava no meu perfil. Entendi. Exatamente para incentivar. Porque até então... Quer dizer que tem muito indígena que usa, então, o Facebook? Hoje em dia, sim. Tem muito indígena nas redes sociais. Mas não da aldeia, da cidade. Porque, assim, o indígena, hoje em dia, o indígena tem acesso à cidade. Ele vem para a cidade... Para médico. Já tem noção de redes sociais, ele cria perfil. Tá. E quando está na cidade, ele acessa o perfil dele. Tá, entendeu? Certo. E quando está na aldeia, não tem como. É. Não tem ainda. Ainda mas bem, né? Agora, ano passado, a gente instalou lá. Rede de internet na aldeia. Agora minha irmã fica mostrando a nossa realidade. Daqui a pouco vai ficar tudo no Netflix lá vendo. Mas isso foi bom também. Porque as crianças estão tendo noção de coisas que... Não é só criança, adulto também. Coisas que nunca imaginaria ver assim. Mas você vai, sabe, tirar uma criança que está brincando no rio, pelada, tomando banho, aprendendo o arco e flecha para ficar tweetando? Não, eles não tweetam, eles se assistem coisas educativas. A gente ensina para eles. Tá. Não é isso, você não vai ver isso. Hoje em dia, eles estão vendo coisas, tipo, aprendendo português pela internet, desde ano passado. Tem um primo meu que está estudando. Sabe, assim, coisas úteis, não coisas assim, entendeu? E também só liga quando liga o cheirador. Não funciona direto assim. Tem um cheirador assim, eu ligo a internet, claro. Vamos ver. E ele se... sinal é bom? O sinal é bom? Não muito é bom, né? Aquele sinalzinho, aí ele se usa muito para falar com a gente, que eu falo com os amigos na cidade. Sim, isso é importante. E para manter o contato mesmo. Sim. Saudade, entendeu? Né? Vocês têm saudade dos também. Parentes, né? Eu acho que eles... E tem vários os indígenas que vai lá na nossa aldeia para acessar. Não, precisa mandar mensagem para tal amigo, entendeu? É assim. Mas não direto assim o tempo todo. Ô, Sani, e você, como é que você... se libertou do bloqueio do Facebook? Você reclamou? Ah, reclamei. Mandei muita mensagem para eles. E eles ficaram envergonhados? Eles me responderam. Me responderam depois de 1 ano e 6 meses. Que isso? 1 ano e 6 meses e meu perfil ficou bloqueado. Mas pediram desculpas ou não? Ah, engano. Então é porque você estava desrespeitando os padrões do Facebook, colocando nudez, é ódio. Ódio? Ódio, me acusaram de ódio também. Mas de ódio por quê? De ódio porque eu faço vídeos falando da cultura indígena e também respondendo algumas perguntas de pessoas não indígenas. Eles, tem muita gente que denuncia aquilo. E tem muita gente que não denuncia? Mas em que sentido? De você estar propagando ódio contra o homem branco? Eles acham que eu estou promovendo o ódio. Entendeu? Com isso. Eles... Segundo, você faz muita interpretação de cada que denunciam. Que denunciam. O ódio, se você viu, a maioria dos meus vídeos, esses que eles se colocaram como, apagaram todo, só tá no meu computador. Porque eu fiz... Eles apagaram? Apagaram tudo. Eu tinha feito, desde 2000, que comecei a gravar vídeos, 2011 até agora, eu tinha em torno de 2 mil vídeos. Só deixaram os 3 vídeos. A maioria eles apagaram. Eles podem apagar? Eles podem apagar. Ele se apaga automaticamente. Ah, vai para outra rede social, vai para o Instagram. Quando ele se bane a tua rede social, ele se apaga tudo. Vai para o Twitter, não tem censura. Tá entendendo? Aí eu fui para o YouTube. Só que YouTube não tem censura. Tem censura, sim.
E começaram a reclamar de direitos autorais. Mas eu mesma que gravo meus vídeos. Tem que botar coisas lá. E também não tinha muito alcance. Quer saber? Eu falei, eu vou botar pro Facebook. O número de seguidores cresce muito mais rápido. Tá. Entendeu? Tipo, do zero, eu comecei de novo. Ah. E tá faltando alcance novamente no Facebook. Por isso que eu continuo no Facebook, só por isso. Tá bom. Vamos acessar, e agora, né? Eu tô indo pro Instagram. Você é uma liderança indígena, importantíssima. O ambiente indígena não é machista? Então, a minha cultura, pessoal, meu pessoal, Kalapalo, a cultura, tudo é disseminada a baseada no costume do homem. Uhum. Um homem que determina, sim, as regras. A mulher regras. Fica em casa, a mulher cozinha, sim. A mulher tem um homem horta. Tem mais de uma esposa, três esposas, poligamia normal. Vai caçar e a mulher fica cuidando dos filhos. É mais assim. Eu vi isso na aldeia Guarani, sim. Só tinha mulheres, todos os homens não estavam na aldeia. E tanto é que a minha mãe, ela foi uma das primeiras mulheres a lutar contra isso. Olha. E eu continuo seguindo essa luta dela. Porque a minha mãe... Ela mudou muita coisa dentro do Xingu. Ela se separou do meu pai, porque eles tiveram o casamento arranjado. Ah. E casamento arranjado, até 2000, era normal, entendeu? É cultura patriarcal. A gente criou uma outra aldeia. Chama como? Aldeia Terrungu. Essa aldeia é dos meus pais, meu pai, a linhagem do meu pai. Nessa aldeia, a gente criou, estamos criando novos costumes. Então, é nessa aldeia que eu sou uma das lideranças, né? É da e minha família. Que manda as suas mulheres. E lá a gente equilibra os direitos. Os homens têm opinião, as mulheres, a gente pega a melhor ideia que tiver. A gente trabalha em coletivo. No sentido de criar padrões, no sentido de educar as crianças, entendeu? Porque antes só os homens que era a maioria que podia, entendeu? Criar novos costumes, porque costume é algo que se cria, não é algo que nasce assim, porque ela está sempre em transformação, entendeu? Por isso que eu falo, eu sou ativista, tanto dentro da minha cultura, tanto aqui fora também, entendeu? Sim. Porque... Eu mostro... Você está lutando aqui. Exatamente. E você está lutando lá dentro. Porque eu mostro indígena a realidade. Eu não mostro a indígena, é um mito lá, o indígena lá, sabe? Eu vejo muita mentira por aí, pessoas falando, antropólogos falando da cultura indígena. Eu estou falando da minha cultura. Essa é a realidade, entendeu? É isso, a pessoa se idealiza muito. Uhum. Mas é diferente ver uma indígena falando da sua realidade. Eu falo mesmo, entendeu? E isso envergonha muitos homens. Eu sei que depois disso daí, não, isso daí é mentira. Mas, parênteses, foi direcionado para vocês. A gente tem que falar a verdade. Estamos no século XXI. Por mais que isso não se envergonhe, eu sei que envergonha muito de vocês, mas a gente tem que falar a verdade. Só falando a verdade que a gente vai conseguir mudar as coisas. Sani, é isso, é recado para vocês. Valeu, parentes. Obrigado. Parente da Sani, leve em conta o que ela falou. E viva a feminista, viva a primavera feminista indígena. Se você quiser assistir essa entrevista e outras entrevistas, Futura Play. Valeu.